Olá pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão aí? Então vamos começar com a nossa próxima aula, próxima live, né? Hoje sobre o período clássico, classicismo. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a presença de vocês, agradecer a Prefeitura, a Secretaria de Cultura, a Escola de Música de Biguaçu, por disponibilizar essas aulas. A aula passada a gente viu um pouquinho sobre o período barroco, né? Que é o período antecessor ao período clássico, que é o que vamos ver hoje. O período clássico, ou classicismo, é legal a gente não confundir. A gente fala geralmente música clássica, né? A música clássica, quando a gente fala música clássica, seria a música do período clássico, e não a música de forma geral. Então, assim, a gente sempre, é legal definir o que é a música clássica ou o que é a música erudita, né? Por exemplo. Então, a música erudita é toda a música, né, que não seria a música popular, atual, digamos, música instrumental, mas que engloba vários períodos da história, né? Então, Renascimento, Barroco, Romantismo, Classicismo, música moderna, enfim. Então, hoje vamos ver o Classicismo, que é um período da história da música relativamente curto. Ele é do século 18, então 1700, né? Para ser mais exato, ele é considerado o início do classicismo com a morte de Bach, então 1750, e vai até o início do século 19, 1800, para ser mais exato, 1820 aproximadamente. Ali, geralmente, a gente considera o final do classicismo as últimas obras de Beethoven. A gente vai ver isso um pouquinho mais para frente, beleza? Então, assim, a gente viu na aula passada que o período barroco tinha muitas informações, muita densidade na música, muito contraponto, né, ornamentação, enfim, contrastes, né? O período clássico, ele já procura exatamente o oposto, que é a simplificação da música, a organização, a estrutura mais clara, mais objetiva, menos denso, mais claro, harmonias, né, questão de harmônica muito bem mais estruturada do que no barroco, né? No barroco se pensava muito nas linhas horizontais, então as vozes de cada instrumento, e não a questão da harmonia. No período clássico, a música muito mais homofônica e não polifônica. Polifonia são várias vozes ao mesmo tempo, né? A homofonia seria uma linha melódica, então, ou uma voz cantando, ou um instrumento solista, e acompanhamento, o resto é tudo acompanhamento. Bem pensando em harmonia, mesmo em acordes, né? Para encher a harmonia do acompanhamento. Então, essas estruturas são muito mais claras e muito mais organizadas, né? Tudo isso pode ser um pouco do reflexo do iluminismo. O iluminismo, né, ou século das luzes, ele vinha em contraponto, seria a questão de tirar um pouco as ideias que vinham da Idade Média, né, o misticismo, as crenças, a questão da religião, né, dominando tudo. Então, assim, esse movimento iluminista foi um movimento de intelectuais na Europa, começou principalmente na França e depois acabou indo para toda a Europa, né? Mas eles buscavam muito mais a lógica, muito mais a razão, a ciência, né? A ciência em primeiro lugar. Então, foi um movimento que teve vários tipos de revoluções, né? A Revolução Francesa, por exemplo, que tinha como lema, né, a igualdade, fraternidade e liberdade, ou liberté, égalité, fraternité. Então, tudo isso veio do movimento iluminista. E vemos vários pensadores e cientistas dessa época, né, como Voltaire, Rousseau, tivemos Isaac Newton, que era mais no início do classicismo, e Darwin, que era mais pro final já, mas todos esses pensadores e cientistas vieram desse movimento iluminista. E isso acabou se refletindo bastante também na música, né? Então, a música acabou sendo muito mais clara, muito mais organizada,
menos, já não era tão pensada a música para a igreja em si, né? Enfim, nesse movimento, né, nessa questão da organização, também teve a estrutura musical que a gente chama de forma sonata, que era uma forma de escrever a música, começou não só utilizada nas sonatas, mas também era utilizada em sinfonia, em concertos, que era uma estrutura muito simples, né? Geralmente a música apresentava um tema, então apresentava o tema, tinha um desenvolvimento e depois uma reexposição do tema, né? Ou no finalzinho uma coda. Então era uma estrutura muito simples, essa estrutura foi utilizada durante todo o período clássico, né? Era como se fosse uma fórmula de bolo para compor, bem simples. E, então, seria isso, a forma sonata. Também nesse período, as orquestras ficaram muito mais organizadas. O pessoal, dá um oi pro pessoal, o João tá aí, já, o Willer, o pessoal sempre acompanhando, tudo bem? Compartilhar aqui. Voltando ao assunto, as orquestras estavam muito mais organizadas. Antes do período clássico, as orquestras se escreviam uma parte para orquestra, né? Violinos, violas, contrabaixo, todos os instrumentos, mas questão de articulações, ligaduras, né? Instrumentos de sopro, as inspirações, as arcadas para os instrumentos de arco, não tinha uma organização nisso. Então, você poderia ver uma orquestra, por exemplo, uma sessão dos violinos, cada um fazendo uma coisa diferente, né? Tocando a mesma música, digamos, mas com arcadas diferentes, articulações diferentes, né? Pensando o sopro, sem a respiração em qualquer momento. No classicismo, isso começou a ser organizado, então começou a ser anotado arcadas, anotado respirações, articulações, padronização, né? Para ficar tudo homogêneo, todo mundo ir fazendo a mesma coisa. Também em relação à orquestra, surgiu a figura do Spala, né, que seria o primeiro violino, geralmente, o violino solista, né, o primeiro violino, fazendo o ombro direito, né, Spala seria o ombro direito do maestro, ou fazendo realmente o papel de maestro. Então, o Spala, né, surgiu nesse período também. Também tivemos o surgimento de alguns instrumentos, né, por exemplo, o forte piano, ou piano forte, alguma pessoa chama de forte piano, outro piano forte, que seria o piano que a gente conhece hoje, né? Até o período clássico, o instrumento mais utilizado, instrumento de teclado, era o cravo, né? Ou o órgão. O órgão geralmente era utilizado somente em igrejas, durante cultos, né? Enfim. E o cravo era utilizado para acompanhar os outros instrumentos. Então, o surgimento do piano forte possibilitou muitos recursos que o cravo não era possível. O cravo ele tinha um sistema de pinça, pinçar as cordas, e já o forte piano ele tinha um martelo, que é como hoje em dia o piano, né, de bater esse martelo na corda. Então, isso resulta muito mais timbres, muito mais sonoridades diferentes, a questão da dinâmica, né? O próprio nome forte, piano, são palavras do italiano que significa forte, né? Forte é a mesma coisa em português, e piano que é fraco. Então você consegue ficar tanto forte quanto fraco, que era uma coisa que o cravo não possibilitava. Então, assim, quero compartilhar com vocês aqui um videozinho sobre, mostrando um pouco como é que era o forte piano. Deixa eu ver aqui. Então, esse é o forte piano. Ele é bem parecido já com o piano, né? Apesar assim, ele fica entre o cravo e o piano.
Mas ela percebe a questão da sonoridade, um som diferente, né? Do som que a gente conhece hoje. Tudo também a questão dos recursos, tipo de corda, questão da mecânica em si, né? Então, esse instrumento começou a ser utilizado bastante no classicismo. Já Mozart, né, gostou muito desse instrumento. Beethoven, né, o pianista. Então, a gente teve, além desse instrumento, né, que surgiu no classicismo, outros instrumentos acabaram sendo utilizados, bastante utilizados e criados. Bem, por exemplo, o clarinete, ele já foi criado um pouquinho antes, no período barroco, porém, ele não era muito utilizado. Mozart, que acabou colocando o clarinete em evidência, né, ele usou bastante em suas sinfonias, nas óperas. Ele fez um concerto para clarinete, escreveu quintetos, quartetos de cordas com clarinete. Então, ele escreveu bastante para clarinete, e o clarinete acabou sendo um instrumento em evidência, que um instrumento que não era conhecido, né? Vou compartilhar aqui com vocês. Deixa eu ver aqui. Aqui é um quinteto do Mozart. É um quarteto de cordas, né? Mais clarinete. Ficou muito bonito essa combinação. Concerto para clarinete e orquestra também de Mozart é muito bonito, se vocês puderem ouvir. Não vou colocar agora, mas vale a pena vocês assistirem e ouvir, né? Vocês percebem como a sonoridade, né, do período clássico é muito mais leve, né, muito mais clara, de certa forma até mais elegante, refinada, eu acho também. Isso são, como a gente já falou, sobre as características da forma de escrita, né? Também nesse período, a ópera, ela acabou sendo bastante utilizada. A gente viu na aula passada que a ópera, ela foi criada, né, praticamente no período barroco, né? E ela tinha uma certa dramaticidade, né? Geralmente o contexto dela era mais pesado, falava sobre amor, ou traição, ou morte, né? Com temas, assim, enfim, vários nesse sentido. Já no período clássico, as óperas ficaram, foi muito escrito óperas que a gente chama ópera buffa, que é um tipo de ópera cômica. Então, eles gostavam muito, foi muito popular esse tipo de ópera. Comédia, praticamente, né? Então, as pessoas gostavam de ir ao teatro para comer, beber e dar risada ouvindo ópera. Era esse, mais ou menos, o contexto das óperas na época. Então, assim, bem cômicas, né? Com texto engraçado, figurino, uma característica diferente das óperas do barroco, né?
e também das óperas depois, nos outros períodos que a gente vai ver no romântico, a ópera já tem um outro contexto, um outro caráter, já bem mais dramático, né? Então, as óperas desse período geralmente eram escritas de forma mais cômica, ópera bufa, que a gente chama. Além do estilo da ópera, né, a sinfonia também acabou sendo muito utilizada. Haydn escreveu inúmeras sinfonias, Mozart escreveu 41 sinfonias, eram obras escritas para orquestra, né? Então só instrumentais. Foi muito utilizado. E os concertos também, concertos para vários instrumentos. Enfim, nesse período também foi o auge do virtuosismo. A gente viu que no período barroco começou a dar valor ao instrumento, né? Então, instrumentistas começaram a aumentar sua técnica e apareceram os primeiros virtuosos no cravo, no violino. Já no período clássico, a gente teve ainda a continuação disso, né? Então, a gente teve o ápice, que é o Paganini. Então, foi um grande virtuoso no violino. Né? No violino. Todo mundo já ouviu falar dele, já ouviu alguma coisa. Ele era um grande violinista, escreveu inúmeras obras para violino, concertos, caprichos, com uma dificuldade técnica muito alta, né? Que até hoje em dia os músicos, são poucos músicos que conseguem tocar bem os caprichos de Paganini. Então, foi o ápice da técnica do instrumento. Já no violoncelo, a gente já visto que no barroco, o violoncelo ele era utilizado praticamente com o fim de acompanhar, né, esse instrumento acompanhador, ou fazer o baixo contínuo. E o instrumento estava em desenvolvimento, né, a técnica dele estava em desenvolvimento. Não era tão explorado como um instrumento virtuoso. Já no classicismo, no período clássico, então a gente teve o primeiro grande virtuoso no violoncelo, que foi o compositor violoncelista Boccherini. Acho que todo mundo já ouviu falar do Boccherini, né? Principalmente como compositor, mas poucas pessoas sabem que ele foi um grande violoncelista. Ele foi a primeira pessoa a explorar o violoncelo nas regiões bem agudas. Então, geralmente, o violoncelo era tocado nas notas mais graves para fazer acompanhamento. E Boccherini, como ele tinha uma grande capacidade técnica no violoncelo, ele explorava muito o instrumento, ele começou a escrever músicas que explorassem décima posição, décima primeira, décima segunda, lá em regiões muito difíceis de ser tocadas. E ele compôs muitas obras, assim, sonatas, duetos, concertos para o cello. Né? Nesse período também teve outros grandes violoncelistas, né, conhecidos, como os Duporos, os irmãos Duporos, o Pierre e o Louis, o Jean-Pierre e o Louis, Jean-Louis Duporos. E eles escreveram métodos, assim como também teve o Dotsauer. Tanto os métodos do Pó quanto o Dotsauer são utilizados até hoje. Né? Eu utilizo esses métodos para estudar, para passar para meus alunos também. Então, foi um período da história da música que teve um grande desenvolvimento na questão técnica, não só do violoncelo, mas também de todos os outros instrumentos. Eu vou colocar aqui compartilhar com vocês um pedacinho do concerto do Boccherini para ver uma célula. Só para vocês, acho que vocês, geralmente o pessoal não conhece tão bem o Boccherini. Thank you.
Percebe como ele está dando uma região bem aguda, né? Cidade técnica bem alta. Olha só, quase acabou o espelho. Esse tipo de coisa, esse tipo de escrita, né, não era utilizado antes. Então, com o Boccherini, eles foram muito, né, essa questão do agudo no violoncelo, ser um instrumento solista, né, que era uma coisa totalmente nova na época. Falando um pouquinho sobre os compositores do período, a gente tem vários compositores, né, conhecidos, famosos, como David Boccherini, Haydn, Mozart, os filhos de Bach, né, Carl Philipp, Manuel Bach e Johann Christian Bach, também, apesar de ser bem filhos de Bach, eles escreviam de forma já clássica, né? Tivemos Salieri, Handel, e tivemos também Beethoven e Schubert, que Beethoven, a gente vai falar um pouquinho sobre ele tanto com ele quanto Schubert, principalmente o Beethoven é considerado o principal responsável pela transição do classicismo para o romantismo, né? E alguns estudiosos falam que Schubert, as obras dele também têm muita característica do período clássico, apesar de eu particularmente achar que ele é mais do período romântico do período clássico. Ele está também, digamos, em transição. Então, primeiro, vamos falar um pouquinho sobre Mozart, né? Mozart, acho que o maior compositor da história, um dos maiores, não tem como não falar dele, e o principal responsável, assim, responsável não, mas é um grande compositor do período clássico, né? Acho que é o mais importante deles. Vou colocar aqui, não deu. O Mozart, ele era conhecido, o nome original do batismo dele era Johannes Chrysostomus Wolfgang Theophilus Mozart. Nome difícil, né? Alguém sabe pronunciar direito? Vou falar mais uma vez. Johannes Chrysostomus Wolfgang Theophilus Mozart. Bem, o nome era tão difícil, até na época, por isso que eles acabaram utilizando o nome artístico Wolfgang Amadeus Mozart. Ele nasceu em Salzburg, né, na Áustria, em 1756, e morreu em Viena em 1791. Nível de curiosidade, falar algumas coisinhas, ele foi o sétimo filho, o último filho, Leopold Mozart e Ana Maria. Desses sete, apenas dois sobreviveram. Na época, é muito comum, né, os filhos falecerem ou no nascimento, ou alguns dias depois. Então, só sobreviveram dois, esses dois. Mozart, o Wolfgang Amadeus, e Maria Ana, que era mais conhecida como Nannerl. Mozart, o Wolfgang Amadeus, né, ele começou a estudar música com o pai dele aos 4 anos de idade. E aos 5 anos ele já começou a compor as primeiras músicas. Bem, muitas pessoas têm dúvidas se realmente com 5 anos de idade ele conseguia escrever totalmente as músicas, ou se ele, digamos, brincava, né, compondo alguma coisinha e o pai dele acabava ajudando, que é o mais provável, né, harmonizar e, enfim, fazer todo o acompanhamento. Mas é certo que ele foi um grande músico desde cedo. Ele, aos 6 anos, ele já tocava clavicórdio, violino. Então, assim, além do clavicórdio, para quem não conhece, é um instrumento parecido com o cravo. Eu vou colocar um videozinho aqui só para vocês verem. Vou deixar aqui.
Ele tem um som bem peculiar. Só um minutinho, né? Parece até uma caixinha de música, assim. Tinha um som, né? Então, um outro já tocava esse instrumento, com 6 anos de idade, tocava violino também muito bem. E quem ensinava uma música para ele foi o pai dele, né? O Leopold Mozart, que era compositor também, não muito famoso, mas era um grande professor de violino. Ele era muito bem reconhecido como professor de violino. E o Leopold, ele acabou escrevendo alguns métodos, né, para violino e de música em geral, porque ele também era professor da filha dele, e utilizava para ensinar Mozart. Até assim, tem alguns métodos dele, e ele colocou alguns temas de Mozart junto, né? Mozart, já então, é 5, 6 anos, ele já começava a fazer suas primeiras aparições como menino prodígio, tocando. O pai dele acabou usando ele, digamos, se dedicando somente a ele e usando ele para, enfim, rodar toda a Europa. Eles passaram praticamente toda a infância e juventude de Mozart, até os 20 anos dele praticamente, rodando a Europa, fazendo apresentações, tocando em cortes, né, e mostrando quanto ele era um menino virtuoso. Até tem uma divulgação de um jornal da época que relatava assim, que Mozart, já conseguia, mesmo criança, ele já conseguia tocar como adulto, improvisava em vários estilos, lia à primeira vista, ele conseguia tocar com os olhos vendados, e conseguir identificar qualquer nota fosse tocada. Então, ele tinha um ouvido absoluto, né? Isso é criança. Então, realmente, ele foi um grande gênio. E também diz que ele tinha uma grande memória. Então, um relato que ele fez uma viagem com uma corte, e lá ele ouviu uma missa sendo cantada, tocada, e ele chegou em casa e transcreveu tudo de ouvido, inclusive todas as obras, todas as vozes separadas, assim. Ele ouviu uma vez só e ele gravou todas as vozes e conseguiu transcrever em casa com exata perfeição. Então, assim, ele foi realmente um grande virtuoso e prodígio, né? Algumas curiosidades. Eles trocaram, todo esse tempo que ficou viajando na Europa, esses 20 anos que ele ficou rodando e viajando, ele trocava muitas cartas com a família, né, com a irmã e também com uma prima. E vendo essas cartas, dizem que ele tem uma grande, tinha sempre uma grande, um senso de humor muito grande. Ele era muito engraçado e também um senso de humor meio escatológico. Isso é uma grande curiosidade. Já adulto, né, ele sempre foi uma pessoa divertida, jogava bilhar, ia em bailes, tinha animais domésticos. Teve um tenor da época, o Michael Kelly, que escreveu uma nota sobre ele, falando assim: Mozart era um pequeno homem notável, muito magro e pálido, com uma proeminente cabeleira clara, pela qual se mostrava muito vaidoso. Então, essas são algumas características de Mozart. Outra curiosidade, não sei se todo mundo sabe, né? Todo mundo sabe,
Mas Mozart, ele foi maçom, né? Então ele foi um maçom muito ativo. E até tem em uma casa, acho que em Viena, ele morou em várias casas, mas em uma delas, que até hoje é utilizada como um museu, tem na casa dele lá vários instrumentos, utensílios que ele usava, partituras, e também tem algumas coisas aventais, né, maçônicos, enfim. Ele escreveu praticamente 30 obras para a maçonaria, que era exclusiva da maçonaria, e muitas obras dele, que as pessoas não que ouvem hoje em dia, tem muitas mensagens e muita simbologia maçônica dentro dela, né? Então, assim, a própria flauta mágica, né? Que minha gatinha aqui, ó. A flauta mágica, ela tem muita coisa da maçonaria dentro dela, apesar da história ser muito, muito louca, assim, né? Passar sobre o Oriente Médio, o Egito, se não me engano. No meio dessa ópera tem até uma iniciação maçônica, claro, tem, né, uma forma não muito exata, mas ele demonstra muita coisa lá. Mozart, ele morreu com 35 anos de idade, morreu relativamente bem jovem, e durante, né, a vida dele, ele escreveu aproximadamente 600 obras. Então, bastante coisa, né? 20 óperas, 17 missas, escreveu um Requiem, que é uma missa fúnebre, 41 sinfonias, concertos, quartetos, enfim, muita, muita coisa. E ele teve muitos alunos famosos, né? Por exemplo, Rummel, um grande compositor, foi aluno dele. E um dos alunos dele, muitas pessoas que estudaram com ele também, foi Beethoven. É, Beethoven, ele passou um tempo lá estudando com Mozart, um tempo curto, mas estudou, e foi um grande estudioso das obras de Mozart. Vou compartilhar aqui mais alguma coisinha. Mozart, vamos ver. Pode ser, já que eu falei da flauta mágica, né? Vou colocar aqui a... abertura da flauta mágica. Bem, para quem não conhece essa ópera, vale a pena conhecer. Muito legal. Então, Mozart, com certeza, foi o maior compositor do período clássico, mas a gente não pode deixar de falar também de Beethoven, né, que ele foi o responsável pela transição do período clássico para o romântico. Ele, como a gente viu ali, ele começou estudando com Mozart, né? Vou falar um pouquinho sobre Beethoven. Ele é alemão, né? Ele nasceu em Bonn em 1770 e morreu em Viena em 1827. Assim como Mozart, Beethoven tinha um pai músico e deu as primeiras lições, né, no instrumento, no piano, para ele. E o objetivo do pai dele, assim como Mozart, Leopold Mozart, era fazer do filho um grande menino prodígio, né, no instrumento. Então,
Eu comecei a estudar aos 5 anos, piano. E o pai dele, já com 5 anos, já obrigava ele a passar horas e horas, né, todos os dias, estudando trancado em casa. Por isso, né, e também teve outros fatores, Beethoven não foi considerado uma criança feliz. Ele era alcoólatra, então dizem que ele tinha uma infância bem difícil. Mas assim, ele foi reconhecido como um grande pianista muito jovem já. Aos 14 anos de idade, ele já era um grande pianista reconhecido, e ele conseguiu um trabalho na corte do príncipe eleitor da colônia. Então, né, com 14 anos de idade, para ver quanto ele já era reconhecido como um grande pianista. Aos 17 anos, ele foi para Viena para estudar com Mozart. Né, ele ficou pouco tempo lá porque parece que a mãe dele, o Beethoven, ficou doente logo em seguida, ele teve que voltar. Mas em 1792, ele conseguiu voltar para Viena, só que Mozart já tinha falecido, acho que um ano antes. Então, ele acabou estudando com Haydn e Salieri. Aos 26 anos, ele começou a sentir os primeiros sinais de surdez. Então, isso afetou já muito jovem, né? Ele começou a perder a audição aos 26 anos. Nível de curiosidade, né? Ele foi bastante influenciado também pelas ideias da Revolução Francesa, tanto que eles consideravam republicano, democrata. E Beethoven, a terceira sinfonia dele, a Heroica, ele compôs em homenagem ao Napoleão. Até acho que tinha uma dedicatória escrita na partitura do Napoleão. Bem, Beethoven, como a gente viu, ele teve uma infância muito triste, né, muito difícil, o pai alcoólatra. Ele teve, parece, vários fracassos amorosos, ele ficou surdo. Começou a ficar surdo muito jovem. Então, assim, ele teve uma vida difícil e ele tinha uma necessidade extrema de expressar na música dele todos esses sentimentos, né? Então, assim, ele foi um dos músicos que tentou buscar, colocar na música sentimentos complexos, né? Sentimentos, vários tipos de sentimentos. O que acaba dando, né, primeiros sinais da música romântica que a gente vai ver na próxima aula. Opa, voltou. Vocês estão me vendo aí? Vocês estão me vendo aí? Dá um sinalzinho, que eu acho que eu caí aqui, mas acho que já voltou. Então, vou compartilhar com vocês uma peça de Beethoven, Sonata Luar.
todo mundo conhece essa obra dele, né? É, dá para perceber um certo sentimento, uma tristeza na música, assim. Então, ele tinha essa necessidade de se expressar na música. E como ele também tinha um gênio, parece, bastante forte, ele não era, né, não conseguia se conformar com os padrões do classicismo, né, aquelas estruturas fechadas. Ele tinha uma necessidade de extravasar na música, então ele acabou saindo dos padrões de escrita do classicismo. Então, assim, as obras de Beethoven são definidas em três etapas, né? São três períodos. As primeiras obras dele, né? Se pegar as primeiras sinfonias, tem toda aquela estrutura do classicismo, aquela organização, né? Escrita na forma sonata, enfim. Pegando já uma fase transitória dele, segundo período, vai mais ou menos 1800 a 1815, já uma fase de transição, né, que ele começa a explorar então novas formas de escrever, expressar seus sentimentos. Foi nesse período que ele escreveu a Sinfonia 3, que eu falei, né, a Heroica, que ele escreveu com Napoleão Bonaparte. E o final, mas pro final da vida dele, entre 1815 e até o final, até 1827, a gente considera o terceiro período dele, que é o período que ele realmente é mais conhecido como compositor romântico do que o período clássico, né? Então, ele faleceu em Viena, né, como eu tinha falado, dia 26 de março de 1827. Vou deixar aberto aqui, vocês têm alguma pergunta, pessoal? Ficou alguma dúvida aí? Como é que estão conseguindo acompanhar bem? Se quiserem perguntar. Enquanto isso, eu vou colocar, acho que todo mundo conhece, né, a Nona Sinfonia, mas eu vou colocar um trechinho só para a gente ouvir. Enquanto isso, se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem perguntar aí. Aqui já no finalzinho da sinfonia. Interessante que até Beethoven, a sinfonia era exatamente só instrumental. Beethoven colocou um coro e ainda mais solistas, cantores. Então ele realmente inovou em todas as formas, né? Não só na questão estrutural, mas na, né, questão de instrumentação também, né? A gente já vê um estilo bem diferente daquelas das obras de Mozart, né, de Haydn, ou até as próprias obras dele do início da vida dele. Então, espero que vocês tenham gostado. A próxima aula nossa a gente vai falar sobre o período romântico, né? Então, começando falando sobre. Não vou falar sobre Beethoven de novo, mas dando umas pinceladas, e a gente fala, explora mais o período romântico. Tá já, pessoal? Gostaria de agradecer a presença de vocês mais uma vez, né, agradecer a Prefeitura, a Secretaria de Cultura do Iguaçu e a Escola de Música, e ficamos por aqui hoje. Um grande abraço!